juntar as batatas. Bom dia a todos vocês. Mais um vídeo do canal Fernando Fox, coisa do Nordeste. Olha como tá lindo as batatas, gente. Tá maravilhosas as batatas. Ó. Vou arrancar agora, gente, com vocês, o feijão de arranca. Lá embaixo, aqui as batatas. As batatas. Aqui também tem mais. Ó. Agora eu vou com vocês lá embaixo pegar o feijão de arranca. Passar por aqui. Esses daqui, gente, ó.
sério, deu cozinhado muito bom. Esse daqui eu vou deixar, porque amadurecer mais. Ó, deu aquele moé ali. Moé aqui, ó. Deu isso aqui também. E deu esse também, ó. Aí ficou esses, ficou alguns ainda. Vou tirar depois, aí dá outro cozinhado. É isso aí, vamos levar pra lá agora. É isso aí, compartilha, deixa o like, comente, se inscreve no canal, você que não é inscrito. E vamos embora. Bora levar. Vamos levar esse, depois eu vou voltar para pegar outro. Olha o moião. Aqui é descido, gente, ladeira. Antônia, ai, ali, gente. Vamos pegar outro. Ai. Cansa, viu, gente? É isso aqui. É isso aí, gente. Sim, gente, lembrando que aqui tem feijão preto e feijão mulatinho. Caiu, gente, ali. Ai, cansei. Isso é mais folha. Gente, é isso aí. Agora vamos iniciar aqui a tirada da de boiada. Tirando do. Bota aqui. Do pé. Bota aqui, não. Não vai de boiando que eu vou tirando. Não, não pode mulher agora não. Tá bom? Vou botar onde? Bota um bocado aqui pra tirar. Que boiar não. Muita coisa. Eita! Coisa linda. Oh, Jesus! O feijão preto tá todo bom, mas o feijão preto no instante é mais. Agora ficou na minha frente, pai. Agora é trabalho, né, gente? Para fazer isso, tem que tirar todinho.
Depois de boiar, cozinhar. Vamos confundir com a gente. Vamos de boiagem. Vamos
Gente, e é isso aí, gratidão. Eu não vou, gente, é debulhar todinho assim pra mostrar pra vocês, porque o vídeo vai ficar muito comprido, muito grande, tá certo? E eu já quero agradecer a todos vocês, fica todos com Deus. É isso aí, gente. Feijão verde, gratidão a todos vocês. E até o próximo vídeo. Não se esqueça de compartilhar, comentar, se inscrever no canal e também deixar aquele like, gente, tá certo? Gratidão a todos vocês. Fica todos com Deus!